24 e 25. Diz que dupla V no domingo, ou sábado, sei lá, 58, 62, ainda não as vi. Tem andado, mas só que não apanho. Não tem nada a ver muito. Vamos ver se hoje consigo. Ainda tenho trabalhado aqui. Estou assento, estou a dupla a seguir. Não está nenhuma.